Olá, meus amigos e minhas amigas. Que a doce e suave paz de nosso Senhor Jesus Cristo nos envolva em mais um Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luiz Chiarini Villar. Gratidão à TV A Caminho da Luz, ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade e a você que faz comigo esse projeto. Comente, compartilhe, divulgue e se inscreva no canal. São pequenas ações que muito colaboram com o nosso trabalho. Vamos ver hoje uma frase contida no Evangelho de Lucas. E ele lhes disse, por que me procuráveis? Não sabíeis que me convém tratar dos negócios de meu pai? Lucas capítulo 2, versículo 49. Jesus, quando veio à terra, ele veio numa missão importantíssima. Eu confesso que pela minha pequenez e até insignificância, eu ainda não compreendo o trabalho que Jesus desempenha nas esferas em que ele reside, como também não compreendo o papel que ele desenvolveu quando ele veio conosco. São missões de alto vulto, ao ponto dele dividir uma humanidade em antes e depois do seu advento. O trabalho de Jesus não foi simplesmente de curar os cegos, levantar os paralíticos, limpar as chagas dos doentes. Como Jesus também não veio para revolucionar o Império Romano, para tirar Herodes do poder, para diminuir a importância de Pôncio Pilatos em Jerusalém. Jesus não fez nada disso. Jesus, ele transformou o entendimento da vida do homem. Com Jesus, nós aprendemos a conjugar o verbo amar. Não sabíamos. Ensinou-nos a caridade. Ensinou-nos a ligar ao Criador pelo pensamento. Mostrou-nos que para Deus, todos somos filhos amados. E Ele nos incentivou a erguermos dentro de nossos corações o reino divino. Reino este que não vem nem com compra, nem por imposição. Esse Jesus próximo de nossa realidade, que alimentou todos os verdadeiros seguidores que Jesus teve desde o primeiro século até hoje, é o convite para sermos nós também. Por mais que o mundo, com as suas ilusões, possam nos interferir nas escolhas, está em nossas mãos. Jesus, ele continuará nos amando, continuará seguindo com o seu trabalho, mas e nós? Será que vale a pena perdermos tanto tempo como perdemos? Com coisas que não agregam, que não constroem? Será que é cabível imaginarmos que durante um minuto da vinda de Jesus ele perdeu na ociosidade? Não é cabível imaginarmos isso do Cristo. E nós? Qual o rumo que estamos dando para a nossa jornada? Também estamos imprimindo nela um papel importante, um papel grandioso, um papel nobre, ou estamos diminuindo pela lei do menor esforço, sempre cansados, sobrecarregados e desanimados? Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nela, mas pensemos agora. Música.